O EVA que vem dentro desse hooker, no caso é esse aqui, que eu já coloquei aqui vários anzóis para vocês verem aqui que, né, cabe na palma da mão também. Só que a gente quer deixar eles protegidos e para a gente também não se machucar, correto? Então deixa eu tirar isso daqui um pouquinho para não confundir vocês, tá? Então qual é que a gente faz, pessoal?